comendo aqui. Olha lá, acabaram de se cumprimentar, a luta já já vai começar, hein? A gente tá aqui com mais de 6 horas e meia de live, galera. 87 espectadores, agradecer todo mundo que tá acompanhando. Vamos lá. E agora sim, a porrada tá cantando, rapaziada. O Jaleste já começa pressionando, Driver Rush. Deu ali o chute, o JP tá no canto, ele tenta sair. Jogou ele pra parede agora. Olha o agarrão de punição do Jaleste na reação. Veio agora o Drive Impact do House. Joga ele pra parede, vem a conversão com o combo de full screen. Drive Rush muito rápido na reação. Jaleste agora vem no Drive Impact pegando ali os botões do House. Vem com a conversão. Obrigado pelo follow, Mulan. E com isso, a vitória do primeiro round é do Jaleste. Sensacional, Metal. Esse Ken já chegou mostrando que ele não tá pra brincadeira. Mesmo o House aí com esse JP apiadíssimo, ele tá vendo que não vai ser tão fácil quanto ele pensava, né? Pois é, já começou com Drive Impact combo ali. O JP vem com Drive Impact também. O Jaleste, corner carry pro canto. Vem pra cima agora. Drive Impact também. Ah, agora o House conseguiu reagir. Os dois estão no burnout. Combo agora finalizando no full screen. O House pulou. Olha só, pegou de antiaéreo o espinho. Espera. Pegou agora. Muito bem na conversão. Levantou no nível 1. Não matou ainda. Tá vivo. Tentou o Shoryuken, mas a bengalada do House entrou. E com isso vamos pro terceiro round. Tenta o overhead, já deu drive reversal, gastou ali as 3 barras de drive. Os 3 slots, na verdade. Tem ali o zone. Vem agora o chute do JP, espera. Olha só, reagiu muito bem com o pulo neutro no drive impact. Leva pro corner. Pulou ali, tenta o drive rush. Jinrai pula muito bem pra escapar do outro hit. O JP agora caiu no low. Espera. Faz agora o zone, tenta o drive rush, opa, vem agora o Ken, tá tentando aproximar, drive rush tá no burnout, veio o grab, gastou tudo que tinha ali, os dois estão com nível 3, opa, converteu, não veio o resto do combo, pulou ali no cross-up o Jaleste, tem também o cross-up do JP, levantou e acabou, entrando a bengalada do House em 1-0, Metal Divine. Pois é, a gente tava atualizando, né, agora aqui, né, e o House vem da Losers. E o Lexi tá na Winners, então, dependendo de quem ganhar, de quem perder, a gente vai ter o resetinho. É, lembrando pra resetar, né, o House pela Losers e o Lash pela Winners, o House tem que vencer a FT3, já ganhou a primeira luta, já chegou chegando, né, Metal? Sim. O Vex é outra coisa, mas tem que botar, né? Aqui é no verso, então, vem agora o Drive Impact reagido muito bem do House. Joga pra parede, faz as conversões. Pegou agora o Drive Rush do Ken. Difícil de sair desse zone, como sempre. Vem agora a pressão. Joga agora pro canto. O House muito bem com o zone agora. Faz o pulo. O Ken consegue vir pra cima. Tenta encurtar ali a distância, veio o Shoryuken bem, Drive Rush, pulou, tentou forte, espera, Drive Rush também do JP, veio a bengalada no ar, veio a conversão agora, muito bem, ok, mas não conseguiu levantar depois, vem agora o Zone, Drive Rush, Hadouken, e aí o JP só esperou, muito esperto o House, pra conseguir mais um round, e aí agora com isso, fica 1-0 ainda no round para o JP, né, do House. Vem a pressão agora, agarrão, joga pro canto, mais um agarrão do Jaleste, quer encurtar ali, não deixar ele levar pro zone, pula, soco forte, Jinrai, muita pressão, conseguiu tech, drive rush, veio outro grab, ainda tá vivo o JP, não tá não. Cara, contou os grabs dessa luta, Metal. É, a pressão é muito constante, né, e o grab no Street 6 ele é complicado, se você cair no mid game, você vai ter dificuldade de sair. Pois é, rapaziada, pois é, mas vem agora muito bem com o nível 3 do JP para garantir o dano em cima do Ken. Muito bem agora o House, ele quer porque quer essa premiação máxima. Veio ali o drive, o parry, mas conseguiu reagir para dar o tech.
Veio com o Shoryuken. Vem agora com os chutes. Espera. Olha esse parry perfeito, sensacional. Muito bem jogado pelo House. Converte com zone de full screen. Vem agora com mais zone por parte do JP. Ele espera. Faz ali o drive rush. Converte. O Ken tenta sair. Tá vivo ainda. Espera drive rush. O JP é paciente. E só com o projetilzinho vindo do ar faz 2-0. Tá a um ponto de resetar o Metal. Pois é. Realmente botando muita pressão, né? O Ken tá difícil de lidar, mas agora o House ele tá conseguindo buscar uma adaptação aí. E promete, né? A última é Final, né? Final tem dessas coisas, né? Com toda certeza. Olha só a reação. Muito boa agora do JP. Tá bem demais na luta também. O House e o Jaleste tá fazendo o que pode. Ele quer porque quer o reset. Vamos ver agora, vai fazendo zone, muito forte, tenta os espinhos. Tira o do placar ali. Botou no canto agora, vem o grab, tá quase morto. Quem com outro grab, o House consegue o round e tá quase fazendo 3-0, né? Já tá aí no match point pra finalizar e resetar a bracket. Pulou agora, o Leste tá com dificuldade pra lidar, vem o grab pra frente. Vem o Drive Rush também, ficou mais 4. Vem com mais um grab. Drive Rush de novo. Vem com soco médio. Outro grab, tá agarrando demais o Lash. Vem de novo o Drive Rush. Pegou agora no chute. Mais um grab. Ele quer botar ali o Mind Game. Vem agora, levantou no nível 1 House. Levantou também no botão. Com o nível 3, ele vai conseguir finalizar o round. Pra se manter vivo aí nessa FT3, o Metal. Pois é, e essa conversão de final aí, né, acabou virando um dano enorme. E vamos ver agora no final round se ele vai conseguir repetir essa proeza de novo aí. É isso aí, só lembrando, gente, se o House ganhar é 3-0, ele vem da Losers, reseta tudo. O Jaleste precisa ganhar para fazer 2-1 e ainda poder matar nessa FT, né? Vamos lá, zone do JP, fez ali o projeto em cima para dar um delayzinho para fazer o setup. O Ken também faz o Hadouken X. Olha o antiaéreo calibradíssimo do House. Impressionante. Cross-up. Grab para trás do Lash. Tentou ali o bastão no alcance. Pegou agora muito bem. Ele vem no nível 3 para garantir o dano fortíssimo do JP. Tá jogando muito o House. Botou o Lash no burnout. E é isso, rapaz. Consegue resetar a bracket. O House muito bem. 3-0, rapaziada, agora vai iniciar mais uma FT, só lembrando, tá, gente, mais uma FT inicia agora, o House veio da Losers, o Jaleste tava na Winners, conseguiu o reset com 3-0, JP impressionante, né, Metal? Impressionante demais, ele conseguiu se adaptar à pressão do Ken e eu achei que o resultado ia ser diferente, mas ele conseguiu provar o contrário, com muita paciência aí. E convertendo com aquele CA lindíssimo de final. Pois é, e agora sim começa a última FT3 do primeiro Litoral Cup. Jaleste já começou ali com tudo, rapaz. Convertendo do jeito que pode. Converte de novo depois dos fracos. Vem o agarrão agora. Será que vai ser de Perfect? Pegou ali, Drive Rush e foi só falar, Metal. Pois é. É aquilo que eu falei. O bicho é muito perigoso ali. Tudo pode acontecer. Pois é. Estamos com 90 espectadores agora. Vamos pra cima, gente. Quem sabe a gente chega no 100 hoje. Tamo aí na grande decisão na Grand Finals. O House já resetou em 3-0. Mas agora o Jaleste começa com tudo essa luta. Pegou ali no overhead. Vem agora com o nível 1. Faz o projétil, espera. Tá com uma vida, com muita vida de vantagem, teve tech, drive rush, pegou no Shoryuken diante aéreo, drive rush, é isso aí, 1-0 Jaleste, Metal. Pois é, já começou muito bem, né? Ele tá tentando não deixar o House ficar confortável, né? Porque ele sabe que é um perigo, né? Depois daquela luta passada ali. É, e quem eles não estão deixando confortáveis também são os narradores, né? O pessoal da transmissão, porque, rapaz, começa uma luta atrás da outra, não quer nem saber, gente. Não dá tempo nem de respirar. Tem tech. Vem pra cima agora com drive rush. O House. É a vez do Jaleste pressionar. Tentou o pulo. Teve tech.
Drive Rush, outra conversão boa do Jaleche. Pegou de novo. Tá sentindo o momento agora o House. Drive Rush de novo. Espera, tenta o time. Faz o chute ali embaixo. Pegou ali no cross-up. Vai bem agora. Espera. Tenta o Drive Impact. Conseguiu. Olha o antiaéreo bom do JP. Pegou no Spanish. Tem o chute embaixo. Grab pra frente. Vem o Zone. Pega no Zone também. Drive Rush. Pegou agora. Converteu. Tá no Burnout Lash. Olha o grab no ar, mandando pra trás. E é isso aí. Consegue o primeiro round, Metal. E a galera vibra. A galera tá vibrando aqui embaixo, aqui no andar de baixo aqui. Tá todo mundo assistindo. E vamos ver qual vai ser o resultado desse final aí. Com certeza, meu querido Metal Divine. Olha que conversão sensacional agora do Jaleche. Finalizando com o Shoryuken. Fazendo a corrida ali cancelada do Ken. Tenta o chute. O JP sai do canto. Tá zoneando menos agora. Drive Impact quase bateu o Ken na parede. Olha mais uma conversão do Jaleche. Tá com nível 3. Vai gastar. Vai que vai o Ken do Jaleche muito forte. E com isso ele finaliza o round, Metal. Pois é, esse Ken aí tá brabíssimo. Depois daquele round ali do House. Ter pegado ele no ar ali. E agora é o perigo. Agora é o momento, hein? Pois é, cara. Lembrando que o JP tem ali o nível 3 pra gastar, já fez o plus, seguido de grab, drive rush, vem pra cima, tentou o Jinrai, o JP tenta pressionar também, olha o drive rush entrou, Jinrai de novo, pula, espera, tenta fazer o shimmy, escapa, não entrou o grab, mas agora vai entrar a conversão do JP com nível 3 pra equilibrar a luta, Metal. Totalmente aí, Life Lead vai ficar equilibrado e vamos ver o que, que eles vão conseguir fazer agora no restante da luta ali, ó. É, o JP já deu outro grab, agradecer ao Tubarão29 pelo follow, muito obrigado. Já fica com a gente aqui para acompanhar essa final. Grande decisão entre o Jaleche, que tá com 1-0, e o House. Veio o soco forte no ar, antiaéreo agora do JP. Drive Impact sensacional do Jaleche, leva pro canto agora, ele vai gastar o nível 2. Quer garantir o dano, gastar tudo que tem ali. Os dois estão quase empatados na vida. Fingiu ali o Zone, veio o Drive Rush, converteu muito bem o House pra empatar tudo. Tá 1-1, Metal. É, rapaz, isso aí é uma bracket resetada, né? Resetou e agora tá essa luta disputadíssima. A gente não sabe nem quem provavelmente vai ganhar. KK Claymore, muito obrigado aí pelo follow, meu querido. Comenta aí no chat o que, você tá achando dessa grande decisão. Jaleche já cancelou o Drive Rush no Shoryuken. Vem agora muito bem o House com as conversões. Tem o Zone. Tem ali os espinhos. O Ken também mandou o Zone. Olha esse cross-up do Ken onde pegou. Impressionante. Tentou agora a pressão. Mais um antiaéreo agora no cross-up. Tem mais conversão do Jaleche. Gastando ali o nível 1 pra garantir o dano. Tem Zone dos dois lados. Tem Drive Rush. Ele não quer deixar o JP zonear. Fez o Jinrai, olha o cross-up, não converteu. Veio o command grab que o House usa pouco, guarda para as horas certas. Veio o Hadouken X e com isso finaliza o round do Jaleche, Metal. Pois é, e ali você vê que a diferença de vida não era tão grande, né? É, um movimento errado aí, tudo pode ir um buraco abaixo e a gente pode ter um ganhador inesperado aí mesmo. Na vantagem de Life Lead. E depois, olha só, levantou de novo no nível 1 agora, entrou. Na outra ele tinha sido punido. Pegou no ar agora, Drive Rush. Vai com chutes embaixo. Outro Shoryuken de antiaéreo. Pegou agora ali no reversal. Espera, vem o Command Grab de perto. Difícil de reagir, gente. Tem que reagir muito rápido. Pulou, Jinrai. Conseguiu o pulo, mas não teve punição. Teve grab depois do House. Faz o Drive Rush com chute. Pegou agora ali no setup. Faz de novo a bengalada. Leva pro canto. Pula. Espera. Agarrão pra trás do Ken. Bem agora. Opa, ele levantou ali no nível 2. Pra conseguir projétil de tudo que é lado. E com isso é terceiro round, Metal. E esse terceiro round promete aí. Porque realmente a luta dos dois está equilibradaça. Eu não sei nem o que falar sobre esses dois jogadores aí. Sensacionais, vamos ver o que, eles vão proporcionar pra gente aí nessa fase. Vamos lá, terceiro round, tá tudo empatado. Vamos ver quem pega a vantagem na FT3. Tentou o grab, olha só, pegando ali o cross-up com o antiaéreo bem o Jaleche. Converteu no low e vai vir o nível 3 pra garantir um dano saboroso, Metal.
Saboroso é apelido. A galera no chat aí tá indo ao delírio aí. Que cacete de luta, né? A galera tá curtindo muito aí. Obrigado pelo follow, End7Gamer. Vê ali o zone do JP. Os dois pularam. Pegou agora na conversão. Leva pro canto. Vai fazendo zone. Vai quase equilibrando o life lead com zone. Teve ali o EX dos dois. Tentou o grab bom tech do Jaleste. Pegou no ar. Tá no burnout. Ficou difícil agora pro Jaleste. Conseguiu pulo. Mas tem antiaéreo do House pra fazer 2-1. E ficar em vantagem na FT, Metal. Pois é, a reação dele ali foi corretíssimo, né? O bicho tá muito concentrado. Ele não podia perder aquele antiaéreo de jeito nenhum. E acertou. Fez direitinho. Vamos ver agora. Qual vai ser o segmento dessa luta aí, que tá sensacional, tá sem palavras, meus amigos. Sem palavras, impressionante a reação que o House tá tendo, né? Pra zonear muito, pra pegar o antiaéreo no tempo certo do Ken, levantar ele no nível 1 na hora certa. Tem torcida aí pros dois do chat, tem torcida pro Jaleste, pegou agora no reverso o House com o zone, faz o drive rush agora. Tenta o drive rush, pegou bem demais com esse pulo neutro. Tá lendo bem o Jaleste, pode já entrar quase no match point. E acabou errando o Shoryuken. E agora Metal, é match point de quinhentão pro House. O House agora tá na vantagem, né? Vamos ver se o Jalex vai conseguir contestar esse ponto aí pra poder deixar a gente aqui na alegria e na apreensão aí de mais um round final. Pois é, já converteu de novo. O Jalex tá sentindo um pouco agora a luta. O House tá em match point. Veio ali o projeto do Hadouken X do Ken, pegou no pulo neutro muito bem, tem o especial nível 2 ainda, veio o Ken, pulou, drive rush, vem pra cima, os dois tentaram o grab e não pegou de ninguém, tem drive rush de novo, pula ali o Ken, drive reversal pra mandar pra longe, veio agora o nível 2, vai ficar difícil pro Jaleste, ele espera, pula pra lá e pra cá, tenta cross up, veio o fraco, veio o drive rush, pegou na conversão, não matou ainda, vem o zone, pula neutro e consegue com o pulo neutro, a bengalada. E com isso, o House é o campeão do primeiro Litoral Cup, depois de resetar vindo pela Losers com um JP sensacional. E, gente, salva de palmas pra ele, né? Deixa eu botar aqui no estilo, vamos dar palmas aí pro ganhador. Nosso ganhador do primeiro Litoral Cup. Luta sensacional, os jogadores lutaram ali. Olha, vou te falar, não sabia se era Street ou se era Dragon Ball que eu tava vendo. Cara, parabéns aí à participação do Jaleste, que ficou em segundo, né, com a premiação de R$300. Parabéns também ao grande campeão, o House, jogador da KMT, que ganha os R$500 de premiação pelo primeiro lugar. E parabéns, claro, a você, espectador aqui da Twitch. 110 espectadores a gente bateu, Metal Divine. Olha, só agradecer. Todo mundo que acompanhou a gente, quase 7 horas de live. Gente, a gente tá cansado, mas tá feliz pra caramba. Sim. De ter feito esse campeonato, de ter vocês aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Sensacional, hein? Sensacional.